É isso. Ó a Game Loft. Ó a Game Loft. Quem lembra da Game Loft nos joguinhos de celular? Pois é. Aí os caras aí, ó. Disney Speedstorm. O Mario Kart da Disney, né? Fala, Paulo. Alô. Aviso de epilepsia. Ah, precisa se você jogou de primeira plataforma atual, indiferente ou não. Não. Sou iniciante. Use a ID da Game Loft dos seus dados de progresso com a plataforma. Isso precisa completar o processo de vez. Se você não quiser jogar numa plataforma diferente, basta abrir o jogo, mas lembre-se. Tá, calma aí. Use sua ID e compartilhe seus dados de progresso em qualquer plataforma. Ah não, só vou jogar aqui. Então, não pretendo jogar em celular. Onde quer que seja. Tudo bom, meu jovem? Tudo ótimo, cara. Agora sim. Agora sim, cestamos, né? Cestamos aí. Joguinho do Mario Kart da Disney. Ah, ele tá falando comigo, cara. Não prestei atenção. Arbi. Preciso da sua ajuda. Teste os controles. Ok, Arbi. Alexa. Prepare-se para usar as habilidades de corrida. Pô, eu curto muito joguinho de corrida com power-up, mano. Eu acho que é um gênero que nunca vai morrer, tá ligado? É muito bom. Cestamos. E como é que você tá, cara? Oh, aí vacilaram e não fazer dublado, hein? Pô, Disney, faz dublado aí, né? Pelo amor de Deus. Vocês têm dinheiro pra isso. Tal deixar Arbi te ajudar a pilotar em uma ou duas corridas? Não, por quê? Deixa eu dirigir. Aí, ó. Oxi. Ah, tá. Tá, beleza. Tamo aí, tamo no jogo. Pô, jogabilidade boa, hein? Bem livre. Cara, a Game Loft manja de fazer jogo de corrida, né? Vocês estão ligados? Ah, L2 pra derrapar? Ah, ele não freia, ele derrapa. Interessante. Lembre-se... tá. Como é que eu faço o turbo? Igual Crash Kart. Pô, Crash Kart eu jogava muito, hein? Pressione... ao impulso quando a barra de impulso tiver no impulso. Onde é a barra de impulso? Olha o sonzeira. O triângulo joga o power up, beleza. Não sei o que era que eu joguei. Calma. Ué, meu kart tá... meu kart não corre? É de boa, jogabilidade de boa. Fechou. Uau, bela corrida. Fala Chini. É o Mario Kart da Disney, cara. Curti, curti, hein? Lembrando, o jogo é de graça, tá? Jogo free to play em todas as plataformas e com crossplay, se eu não me engano. Tá? Depois vocês olhem aí se é verdade isso, mas eu sei que ele foi liberado hoje, tá? Parabéns, você recebeu estes prêmios. Ganhei o quê? O Mickey? Novo piloto desbloqueado. É, ganhei o Mickey. Pô, tinha que estar dublado esse aqui, mano. Sério. Ia fazer muito mais sucesso, hein? Taca-lhe pau nesse carrinho. Boas-vindas. Cara, eu vou jogar solo. Objetivo da corrida. Complete um objetivo para desbloquear a próxima corrida. Top 3, alcança o top 5 e termina a corrida. Ok. Ah. Belo objetivo, né? Tá, esse aqui provavelmente é tipo um tutorial? Não entendi. É... a sonzeira. Pô, queria baixar o volume, hein? de volume. Modo para streamer, quero. Configuração de saída estéreo, surround. Não, deixa eu só baixar um pouco essa música, mano. Tá muito alto. Narração. Pá. Beleza. Jogo. Auxílio, direção, aceleração automática. Não, cara. Multiplataforma, quero. Se vocês... Não, mas eu não quero desativar. Ah, tá, que já tá ativado. Câmera e tela, idioma. Eu tô vendo o que, que tem aqui de opções. Acho que é isso, né? Controle, não tem nada demais. Ah, vibração, cara. Eu não quero que vibra. Me atrapalha. Ah, o quadrado pula. O tutorial não falou que dava pra pular. Tá. É isso. Bora. Eles deviam mostrar... Cara, esse aqui... Não, não vou nem falar. Vamos ver, né? Os gráficos que eu vi do jogo não era assim, tá ligado? Tá mais palha, teve um downgrade aí. Eu tô contra bots aqui, né? Não deve ser player. Eu sou muito bom, então, né? Caiu alguma coisa ali que eu não vi. Não sei o que aconteceu. Ah, tem os atalhos, né, cara? Ó. Ah, dá pra jogar pra trás. Boa. Easy, easy, vocês estão falando com um champion aqui, cara. Alguém do Mowgli e da... Elizabeth? Quem é Elizabeth na Disney? Elizabeth Shaw? Quem que é Elizabeth Shaw? Esse cara tem que fazer marca. Cara, se fosse dublado isso aqui, putz, mano. Pô, a Disney vacila, né, mano? Porque um baú de prêmios é todo seu. Não precisa agradecer. Hashtag na faixa, hashtag só alegria. Não tá, né? Ah, ganha roupinhas, né? Como o jogo é gratuito, tem loot boxes, né? Vocês já estão cansados de saber como é que funciona o jogo gratuito, né? Tá, e como é que eu arrumo o boneco? Eu queria trocar a roupa dele. Aqui. Não. Não sei. Nova corrida, novo traje. Selecione... editar piloto. Obrigado. Novo macacão. Experimente este novo traje. Aposto que fique incrível a 300 por hora. Hashtag roxo é rápido. Hashtag vermelho é mais rápido. Ah, dá pra personalizar o kart também. Hashtag peças de kart, hashtag seu estilo. Tá, calma aí. Não. Achei palha essa roupa aí, mano. Sinceramente, cara. Cara, esse jogo... Ele tá com uma cara de porte do celular, tá ligado? Ele não foi feito pra console. Nem PC, no caso, né? Carenagem. Cara, esse aqui é um Fusca? Fusca do Mickey? Só tem essas duas cores. Cor sim, cor não. Rodas. Caraca, dá pra trocar a roda? A cor da roda. É, tem que jogar mais pra liberar, né? Aerofólio. Ó. O gráfico do carrinho até que tá aceitável, mas do personagem eu não tô aceitando não, cara, sinceramente. Tô achando bem feio, tá? Do que eu vi nos trailers e tal, era bem bonitinho. A orelha não tá nem redonda, a orelha do Mickey é redonda, não é? Beleza, Paulo. Sei lá, mano. Achei feio, achei feio. Bora. Segure a bolinha, freia. Mas nem precisa frear nesse jogo, né? Beleza, cara. Eu não acredito que eles não fizeram dublado isso aqui. Como é que eu sei... Ah, tá. Não acertei ninguém. Os caras batem em mim, mano. Ó, o cenário e as pistas é da hora, tá? Acontece bastante coisa. Ó, que massa. Tem uma coisa mirando em mim. Dá pra quebrar coisas. Como assim todo mundo me passou, cara? Saber os atalhos, né? Eu acho que tem um esquema de pular na rampa, hein? Acho que se você pular na rampa, você vai mais rápido. Enquanto tá susto, né? Acho que isso é tudo bot, isso aí não deve ser player. Ganhou o aerofólio, hein? Será que muda alguma coisa? Acho que é só estético, né? Até porque se mudar vira peituinho o negócio. Loja. Caixa de... Ah, tem caixa diária. Pra todos os dias pra recolher ofertas grátis. Hashtag na faixa. Obtenha agora, não perca a chance. Obtenha seu prêmio grátis. Tá, eu quero abrir. Tá, esse aqui é o que pode vir na caixa, né? Entendi. Ó. Dourado é lendário, né? Olha! Parabéns, você recebeu estes prêmios. Ganhei o Pateta. Eu quero ver... Ah, aqui, eu quero ver o que tem na loja. Dois mil moedas. Eu quero ver como que tá o preço disso aqui. O passe. 10 pila, 26 pila. Eu quero ver quanto que tá o passe, mano. Quanto que a gente gasta. Mas eu acho que não tem só itens aqui. Pacote de desbloqueio. Eu acho que não tem passe ainda. Acho que só tem as moedas. Achei que já ia ter o passe. Auxílio de direção muito difícil, muito fácil. Ajuste o auxílio. Cara, eu já falei que eu não quero. O jogo quer me obrigar a usar auxílio. Aerofólio, o que que muda? Um aerofólio padrão para que valoriza as simples coisas da vida. Vou focar, né? Cores. Só para mudar a cor, vou mudar a cor então. Ah, apertei errado. Eu acho que pular da velocidade, hein? Com certeza. Oh, eu saí empinado. Ah, esqueci de pular. Ah, foi um noob. Vai bater. Ah, dá pra... Pô, o tutorial não ensinou isso. Dá pra bater, cara. Barulho. Ah, dá pra fazer manobra, viu? O cara me passou no final, não acredito. Pô, aí foi sacanagem, hein? Nossa, quase, quase. Tá, eu vou ter que ficar jogando isso até quando? Não tem partida online? Ah, é porque eu escolhi solo, né? Eu achei... Nossa, eu viajei, então eu tenho que colocar multiplayer. Mas eu jogando solo eu tô liberando as coisas, né? Bebida energética? O que é esse bebida energética? Cara, vai me dizer que eu tenho energia pra ficar jogando. Isso aqui vai até quando? Ah, ele libera o próximo capítulo. Bom, nós estamos pertinho, né? Então vamos... Mickey Mouse, at your service. Vamos ver, pelo menos terminar esse primeiro capítulo. Melhoria. Dá pra subir de nível? Obtenha peça de melhoria para subir o nível do seu piloto. Nível recomendado, melhoria. Tá aí, o que que muda? Ah, aumenta a aceleração. Isso é perigoso, hein? Isso é perigoso ser muito pay to win isso aqui. Se o cara consegue comprar isso aqui, ele vai ter um personagem melhor com quem não tá pagando, né? Eu não vou usar, não. Let's gear up for some fun. Don't worry, pal. I'm ready for anything. Eu queria melhorar o personagem agora. Eu sou obrigado a usar isso aqui, então vamos usar, né? Eu queria mexer no carro. Aí, ó, agora sim. Ai, caramba. Ué? Melhoria ainda tá... Por que que tá habilitada a melhoria? Pacote iniciante. Ixi, eu nem tenho moeda. Por que vocês estão me oferecendo isso? Tem uns pacotes. Não, não é pra voltar tudo. Mickey Mouse, at your service. Oh. Yeah. Pressione enquanto puxa a direção pra trás. I know what must be done. Ah, eu não preciso apertar triângulo. Entendi. Lembrar que dá pra pular, mano. Meu Deus, não tô vendo nada. Cara, como é que... Será que eu ganho impulso fazendo isso? Cara, eu dou impulso pra caramba e eles me passam correndo normal ainda. Oi, trollou. Olha só, eu peguei os dois turbos e não consegui. Ah, tá. Porra, no final, mano. A musiquinha é legal se tocou aquela hora mesmo no tutorial. Aqui as músicas é meio meme. Não dá muita emoção, não. Mas será que é porque eu coloquei... Ah, acho que é porque eu coloquei modo streamer, né? Pode ser isso. Deve estar nas músicas mais... mais chumbeca, né? Diggity Dog. Ó. Tem uns que é desenhadinho. Eu não tinha ganhado. Alguém roda. que muda? Só estética, né? Placas? Putz, eu não tinha visto isso. Ah tá, não tem liberado. Pressione. Ah tá. Agora tô pegando as manhas mais ou menos, mas tem umas coisas ali que eu não entendi ainda. Ah. Tá, se bater você ganha. Não vi se batendo eu ganho turbo. Caramba, e eles me passam ainda? Como assim? Olha isso. Ah, era pra jogar pra trás. Ah, tinha um atalho aqui em cima. Conhecer as pistas, né? Tem uns atalhozinhos ali e tal. Quando você faz aquele slide, você tem que ficar controlando o carro. Eu não tinha me ligado nisso. Nível 2. Ah, tem um nível das pistas. Agora que eu vi. Por isso você tem que upar o personagem. Uma corrida do capítulo. Vou participar dessa pessoalmente. Não se acanhe. Hashtag nível chefia. É, boss? Mickey Mouse, at your service. É boss, corrida de boss. Tudo serve para correr contra o desafiante supremo. Quem cruzar a linha de chegada primeiro vence, mas cuidado com o chefe, se liga. O Pato Donald? Ah, não é contra um só. Eu achei que era contra um só, tipo no Crash, né? Você lembra que nos Crash a gente corria contra os boss? Uma. Ah, não pegou nele, pô. Ué, não mudou nada aquilo ali. Ah, quando se derruba. Quando se derruba, ganha ponto daí. Isso aqui não vi muita vantagem não, tá? O slide ali não parece ter muita vantagem. Desempenho ideal, você foi mais veloz que o esperado, ainda tem muito a aprender com você, parará, hashtag maestria, hashtag novo plano. É isso. Última? Não, ainda não. Nossa, que ganhei um monte de coisa. Liberou o Pato Donald? Entendi. Não, acho que liberou o Pato Donald. Novo piloto desbloqueado. Ah, liberou ele. É que eu tô jogando contra bot, né? Tô jogando modo solo aí, tá mais facinho mesmo. Mas eu vi aqui que jogando solo você libera as coisas, né? Ver habilidades. Como assim ver habilidades? Cada personagem tem habilidade? Uma habilidade, modos diferentes. Habilidades têm diferentes modos, dependendo de como você as usa. Legal, né? Confira o que cada modo faz. Espera aí que agora eu não tô entendendo mais nada. Poder de fogo 5. Cara, vai upando as magias também? Quer dizer, os power-up? Se isso aqui... Se o cara consegue comprar isso aqui... Aí é zoado, aí é pay to win. Né? Pô, calma aí, cara. Estranho, estranho, hein? Ir para o capítulo. Que obrigão. Há 4 classes de... Ah, tem classe de piloto. Apressadinho, defensor, trapaceiro e como o Donald aqui, brigão. Hashtag trama complicada, hashtag tem mais. Cara, eles estão complicando demais um joguinho que é só de kart. É só pra você jogar, tá ligado? Mas como o bagulho é free to play, eles têm que dar um jeito de arrancar dinheiro, né? Então eles começam a atacar um monte de coisa que você pode passar o tempo jogando pra melhorar, né? E daí, ou se não, se você não quer passar esse tempo jogando, você paga. É normal, né? Brigões adoram combate. Eles têm habilidades vermelhas, não tem pulso, todo ar, tá? Beleza. Tá, então tem classe de piloto. Tudo gira em torno das habilidades. Vamos dar uma olhada? Vamos dar uma olhada. Como é que eu vejo? Ah, mas isso eu já fiz, né? Tá, então eu monto tipo um preset de habilidades que eu posso usar? Cara, eu acho que é isso, hein? Eu que sou profissional, não, pô. É, cara, é zoado isso aqui. Porque o cara que paga consegue melhorar o personagem. Melhorando o personagem, ele não tem vantagem, tá ligado? Isso é zoado. E daí quem pagar vai ter vantagem, ó. No caso aqui vai melhorar o combate. Ih, os caras já começaram, ó. Não começaram bem não, hein. Vou te falar. Eu tá com algumas coisas pay to win aqui que... não me agrada. Posso falar muito, né? Os caras vieram de jogos de jogo de celular, então, né? Lá isso domina, né? Vocês estão ligados. Tem mais jogo pay to win do que jogo de celular. Pô, eu não consigo usar, Deus. É que cada um tem um carrinho, né? Cara, eu quero mudar essas músicas. Essas músicas é muito meme, cara. Calma aí. Não dá empolgação nenhuma correr com essas músicas aqui. Deixa eu desligar o modo streamer pra ver se toca umas músicas legais. Se não tocar música legal também, pelo amor, né? As pistas são legais. São bem dinâmicas. Eu achei a quantidade de power-up pequena. Acho que tinha que ter mais tipos de power-up. E a jogabilidade é boa também. Ah, quebrou. Ah, a pista é preto e branco, cara. Que massa. Das horas. Mas fica invisível? Pegando fogo. Não sei onde eu tô. Ah, já vi. Ah, elas encostam em mim, toma daí. No drift. Pô, bancão. Ah tá, ele jogou coisa em mim. Eu ia falar, eu tava queimando, como é que ele não tomou dano? Bagulho e proteção. Cara, se isso aqui fosse dublado, ia ser muito mais divertido, mano. Usaram a habilidade carregada? Ah, se eu pego a mesma habilidade... daí ela fica mais forte, cara. Entendi. Entendi. Vamos jogar um multiplayer aqui pra ver qual é. Ou eu não consigo ainda? Ah, eu sou obrigado? Eu sou obrigado a jogar o solo, mano. Avança no circuito inicial. Ué, ou será que não liberou o multiplayer ainda? Alcance o nível de coleção 3. É, eu acho que eu tenho que terminar aqui primeiro. Entendi, então tá, né? Personalizar seu perfil. Cara, o menu é bem vagabundo, né? É bem celularzinho mesmo. Bom, acho que deu pra conhecer o jogo, né? Confesso que eu esperava mais, cara, do que eu vi na época dos trailers e tal. Enfim, né? É isso.